Muitas pessoas me perguntam, diretor, você já filmou alguma abordagem cômica dos policiais de rota? Muitas, pessoal, como esta que vocês irão assistir. Qual outro BR que você teve? Você teve um tráfico também? Tive um tráfico, sim, senhor. Tive, sim, tive um dobro, sim, senhor. Faz tempo também, senhor. Graças a Pegaram Deus. quanto de drogas com você? Pegaram 50 mil, 50 papel, senhor. 50 papel? Onde foi esse papel? Foi aqui na Jorge Augusto. Na Jorge Augusto? Sim, senhor. Que ano foi isso aí? Isso aí foi em 90, senhor. Foi em 90. Quanto tempo preso? Ah, não fiquei muito não, senhor. Só fui e já saí já de volta já. O que você ia pegar aí? Não, não ia pegar nada não, Então senhor. você pulou pra quê dentro da casa? Não, só pra ver o que tinha lá dentro mesmo, pra Você beber não uma falou que não água, tinha senhor. pulado? Não, falando a verdade, né, senhor? Não vou ficar mentindo, né, senhor? Salvo pelo Santo Elias, hein, meu? Por que você mentiu logo de cara? A polícia Ah, perguntou fiquei pra assim você. meio assim, em choque assim, né, senhor? E aí, choque? Choque com o quê, meu? Não, assim, Tá porque. louco, meu? Não, não tô jogando limpo pro senhor aqui, né, Cadê senhor? o documento, senhor? Tá em casa, senhor. Eu moro aqui na Não, Baré, ali no não, perguntei onde você mora, perguntei o Tá documento. em casa, senhor. Infelizmente, eu esqueci a identidade em casa. Não anda com ele por quê? Eu ando direto, senhor. Não, não tá com ele ainda, então não anda direto. Não é, tudo bem, senhor. Teve preso ali, né? Teve graça, senhor. Tá precisando voltar então, né? Não, não, senhor. Não, não. Me desculpa mesmo, senhor. Foi assim, eu fiquei meio Tem maconha com choque. você? Tenho nada, senhor. Nada, nada. Conhece alguém na casa aí? Não, senhor. Ele quer roubar as coisas. Não, Ou você senhor. vê alguma coisa vacilando e ia levar. Não, não ia não, senhor. Não ia não, senhor. Caralho, você é louco? Você ia roubar Não, pra lá na casa dos outros e não Não fazer sei o nada, que foi, senhor. Não sei, senhor. Mas eu tava com vontade de cagar, entendeu, senhor? Eu queria dar uma cagada, é isso, falar a verdade. Não, brincadeira. Tá aqui. Brincadeira, viu, meu? Na moral, meu, 43 anos você falou, cara? 43 anos. 43 anos, você não tem nem ideia pra trocar com a rota, cara. Ah, foi mal, né, senhor? Sei que eu errei aí, mas foi mal da minha parte aí, entendeu, senhor? Ó. Espero que o senhor não leva mal, né? Aproveita, viu? Pode ir. Pode ir, senhor. Obrigado.